Hoje eu vou gravar mais um vídeo pra vocês que eu vou fazer os meus animais. Eu vou mostrar todos os meus animais pra vocês. E no total eu tenho 6 bichinhos de estimação. Eu vou mostrar pra vocês todos. Então vamos lá, roda a vinheta! Vai, violino, mostra seu poder. Oxe, uma vai, vingadora. Paredão zangado, grave tá batendo, médio tá no talo, corneta tá doendo. Mega metralhadora. Então, gente, eu vou começar pelas minhas aves. Então, vamos lá. Eu vou pegar ela, eu coloquei ela já aqui no meu quarto. Eu vou começar pelos filhotinhos. Tem 2 filhotinhos. Eu vou pegar primeiro o amarelinho. Ó, ele é assim, tá vendo? Ah, ele tá assustado. Vou colocar ele aqui. Ai, nossa, gente, ele tá muito assustado. Deixa eu virar aqui. Tá vendo? Ele tem 5 meses. Ó, a mãe dele é igual ele. A mãe dele é igual ele, só que ela tá botando e não dá pra pegar ela. Porque se eu pegar ela, Se eu pegar ela, ela não vai mais botar. Ela tá botando 2 ovinhos. E o que eu mostrei pra vocês é o filho dela. Então agora eu vou pegar o irmãozinho da amarelinha, que é o fraquinho. Vou pegar ele é um pouco arisco, mas eu vou pegar ele. Aqui, ó. Pera aí. Deixa eu acalmar ele. Aqui, ó. Ele é assim. É calopsita. Olha o tamanhozão que ele tá. Ele tá com a asa cortada, tudo. Ele ficou bem frente da câmera. Que bonitinho. Ele se chama Fraquinho. E como vocês podem ver, ele não tem um laranjinha aqui, como o irmão dele, a mãe dele, o pai dele. Não sei por que ele não tem esse laranjinha. E agora eu vou pegar o pai dele pra vocês. Ele ficou andando por aqui. Eu ainda tenho que ensinar ele a subir no dedinho. O pai dele já sobe. Eu vou pegar pra vocês verem. Gente, eu vou pegar ele e eu já volto porque tá meio que difícil de pegar ele. Eu já volto. Gente, finalmente eu consegui pegar ele. Ó, ele tá assustado, tá vendo? Não sei, parece que a casa dele tá machucada, não sei. Ó, ele é assim, esse é o macho. Não sei porque ele tá muito assustado. E ele tá ficando arisco, ele não é arisco, eu deixo eles soltos, mas ele tá ficando arisco. E agora a mãe deles não vai poder pegar, eu não vou poder pegar, porque como que eu falei, ela tá botando, então não vou poder pegar ela, porque às vezes assim ela reveza, o macho vai no lugar da fêmea, às vezes ela fica mais ou menos umas 2 horas lá chocando e depois ela sai pra comer. E agora eu mostrei todas as minhas aves, menos a mãe deles. E agora eu vou pegar os meus cachorrinhos. Então eu vou pegar e já volto. Então, gente, eu vou começar pelo filhotinho. Ele vai fazer 5 meses, que é o Luke. E ele é super atentado. E depois eu tenho uma cachorrinha, que é a Kiara, que ela tem probleminha com a câmera. Ela veja ela assim, na câmera, ela veja ela e daí ela fica latindo. Então, eu vou tentar não mostrar o rosto dela, porque senão ela vai ficar latindo muito pra vocês. E todos os cachorros que eu tenho, todos é pincher. Vou mostrar pra vocês. Ó, ela é assim, tá vendo? Ó, o rosto dela é assim. Ó, e ela tem 3 aninhos. E ela não teve filho nada. Eu que comprei os outros pincher que eu tenho. Ela é
ela é fêmea e tem 3 anos. Agora eu vou mostrar o machinho que eu tenho, que ele tem 1 aninho. Eu vou pegar ele pra vocês. Só um minutinho. Machinho. Cadê o Spider? Spider, cadê ele? Ali. Ele tá ali. Gente, foi difícil pegar ele, porque ele tava lá. Gente, não tá dando pra ver o olho dele, tadinho. Ele é todo preto. Ele também é pincher. Ele é macho e ele tem 1 ano. Olha, tadinho, que dó. Não dá pra ver nem o olho de tão preto que é. Ó, ele também é pincher. Ó, ele é assim. Então, gente, ele é assim. Coloca aqui embaixo de qual dos bichinhos vocês gostaram mais e quais bichinhos vocês têm. Então, gente, foi isso. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, deixe seu gostei. E foi isso. E tchau!